Olá, começa agora para você nesta terça-feira, dia 26 de janeiro de 2010, mais um Notícias Diárias, com informação precisa de tudo o que acontece na comunidade brasileira que vive aqui nos Estados Unidos. Residentes mobilizam-se contra a escalada da criminalidade no Ironbound. Nos últimos meses, a incidência de arrombamentos às residências, assaltos à mão armada, furtos e roubos de carros e estabelecimentos comerciais vem aumentando consideravelmente no bairro do Ironbound, na região leste de Newark, New Jersey. Em virtude disso, no próximo dia 27 de janeiro, na quarta-feira, às 7 horas da noite, os residentes na região se reunirão na paróquia da igreja Lady of Mount Carmel Parish Center, no número 269 Oliver Street, para debater o assunto. O encontro está aberto a todos os interessados e será organizado pela Down Neck Crime Watch Association. Caça-níqueis da Pensilvânia ultrapassam lucros de Atlantic City em New Jersey. Pela primeira vez na história, os jogadores estão colocando mais dinheiros nos caça-níqueis na Pensilvânia que em Atlantic City. A publicação Gaming Industry Observer divulgou que dezembro foi o primeiro mês na história que o estado vizinho superou o estado Jardim. Entretanto, os cassinos de Atlantic City arrecadaram mais dinheiro em virtude das mesas de jogos. Já a Pensilvânia somente legalizou os jogos de mesa no estado no início de janeiro desse ano. ONG brasileira lança curso de modelagem e costura no Ironbound. No próximo dia 1º de fevereiro, segunda-feira, o Mantena Global Care dará início ao primeiro curso de modelagem e costura, ministrado pela designer de moda Soraya Franzon, em Newark, New Jersey. Soraya é especializada em moda pela Universidade Estadual de Londrina, no Paraná, e atuou como professora e coordenadora do curso de especialização em moda na mesma instituição. Ela é reconhecida como uma das mais talentosas estilistas do Brasil e foi convidada para participar de importantes eventos, como o 5º Agulhas da Alta Moda Brasileira 2001, que contou com a presença de profissionais reconhecidos internacionalmente. As aulas serão ministradas na sede do Mantena Global Care, no número 109 Monroe Street, na sala 203, em Newark, New Jersey. Maiores informações no telefone 973-344-1644. E notícias diárias desta terça-feira fica por aqui, mas estaremos de volta amanhã com muito mais para você. Até lá!